Primeiro de abril. Parece que foi uma explosão lá na casa velha dos Simpsons. Esqueça, fica dois blocos daqui. Parece que tem cerveja saindo pela chaminé. Eu vou prosseguir a pé. Peça o código 9. Precisamos de tiragosto. Repito, tiragosto. Hospital Geral. Senhora Simpson, infelizmente seu marido morreu. Primeiro de abril.